Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal e agora já pode contar. Deixa eu deixando aquele like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho das notificações para sempre ficar ligadinho nas atualizações aqui do canal. Pessoal, vamos ver, né, a transformação dessa mulher. Olha só pessoal, ela sofria há muitos anos, né, com os dentes dela tudo para fora e ela sofria muito, né, e era difícil poder arrumar trabalho. Era difícil para tudo, né? Ao longo da vida dela foi muito difícil. E ela finalmente conseguiu consertar os dentes dela, gente. Olha que transformação. Vamos acompanhar comigo? Deixa aí seu feedback nos comentários. Eu não sei sorrir. Olha só que sorriso. Hoje vou saber. Olha o antes e o depois. Não, surreal. Sério. Gente, tem médicos que destroem a vida do paciente, mas tem médicos, cara, pelo amor de Deus, cirurgiões que levantam, elevam a autoestima da pessoa, muda vidas, realmente muda vidas. Olha só como essa mulher ficou, a diferença do rosto dela, né? E também vem a alegria, né? De, poxa, agora tá com um sorriso bonito, poder sorrir sem vergonha, né? Talvez até para se alimentar devia ser difícil, né? E olha só, gente, que coisa linda. Deixa aí se você gostou. Deixa aí embaixo nos comentários. Eu amei.